vamos lembrando a você dos nossos brindes, né, Miriam? Mostra pra galera os nossos brindes. É, o sorteio que a gente avisou semana passada que vai ser sorteado hoje. É hoje que sai a camisa. É hoje. Os nossos outros brindes ali, todos esses produtos que vocês acompanham conosco sempre aqui, estão lá no site dos Atletas de Cristo, atletasdecristo.org. Lá tem uma loja virtual, que você pode entrar lá e comprar para chegar diretamente na sua casa. E também o nosso e-mail, onde você pode receber a Bíblia dos Atletas de Cristo e outros brindes que virão, né, de outras camisas, enfim, que vão estar sempre participando. Você pode também dar sugestões através do nosso e-mail, atletasnoar@boasnovas.tv, que está aí na sua tela. Vamos, Miri, lê mais um e-mail para a gente, do pessoal que está participando da camisa do César. Vamos lá, esse veio de longe, esse e-mail. Vamos lá. Oi, boa tarde, sou Ednelson Júnior e quero essa camisa do Flamengo porque sou um atleta de Cristo e flamenguista. E sempre torcendo aqui no meio do pulmão do mundo em Manaus, Amazonas. Isso aí, pessoal de Manaus, é sempre uma audiência muito forte, Manaus, Belém, um abraço para todo o pessoal da região norte aí. Tá participando. No final do programa a gente vai anunciar quem foi que ganhou. A gente tá lendo aqui. Tem mais um e-mail, Nathan. Lê pra gente aí. Do Wellington Pinto. A paz do Senhor, boa tarde. Gostaria de ganhar a camisa do Flamengo, porque era o time de coração do meu finado pai. E concordo que deveríamos sim confiar em Deus, mas acima de tudo, ir em busca da vitória e enfrentar as dificuldades, crendo na vitória do Senhor Jesus Cristo. Aí. Esse foi o Wellington Pinto, diretamente... Ele não avisou. Ele não avisou, mas enfim, argumentou bem, você está concorrendo. Será? Argumentou será muito será bem, que foi, Dinheiro? Para você será? Tentar ganhar. Que foi o Wellington. É isso aí, está todo mundo concorrendo. No final do programa, a gente vai anunciar quem ganhou essa camisa, Natan. E no quadro de hoje, no Atletas em Campo, vamos ver a visita ao Brasil dos missionários dos times de basquete feminino da Universidade de Belmont, nos Estados Unidos. Nessa partida de basquete, fazer cesta não era o único objetivo do jogo. Na disputa contra o time feminino do Rio de Janeiro, na Vila Olímpica de Mangueira, na zona norte do Rio, o time de Belmont da Universidade de Tennessee, nos Estados Unidos, fazia o delírio da arquibancada, que por sinal estava lotada. A torcida era grande e garantida com muita animação, ainda mais para os meninos. Jogo mais de futebol. Como eu tô vendo basquete, agora eu tô gostando. O jogo é excelente. As meninas de Belmont jogam muito bem. São excelentes no basquete. A cada movimento em quadra, era possível ver os olhinhos atentos, quase sem piscar. Tudo era novidade para todos, menos para Hudson, de 17 anos, que conhece bem a prática e pretende realizar o grande sonho de ser jogador nos Estados Unidos. Eu quero até viajar para os Estados Unidos, que é onde tem basquete, o lugar nasceu. Minha mãe conseguiu uma faculdade para eu ir para lá. Então, daqui a uns 2 anos eu vou estar viajando. É a primeira vez em que o projeto traz ao Rio um time de basquete feminino. O evento se tornou uma mistura de dedicação, foco, lazer e um incentivo a todos os jovens da comunidade. O time de Belmont chegou há pouco no Brasil e já realizou 3 partidas na cidade. Além de atletas, eles são missionários e chegaram ao país através do pastor Douglas, que traz atletas missionários há 22 anos para incentivar jovens de várias comunidades do Rio. Existem condições de nós vivermos uma outra experiência na nossa vida. Eles são estudantes de universidade, estão com expectativas, novas profissões. Quem sabe essas crianças assistindo esses atletas desejam também abraçar o esporte como uma grande opção na sua vida. Sharon é a coordenadora geral das atletas missionárias e ressalta o diferencial da ação missionária que utiliza o esporte como ferramenta. Eu sempre falo com cada equipe, nós somos uma equipe de evangelismo que está usando esporte para abrir portas. Essa é a diferença. O jogo durou pouco, mas para o treinador Cameron Neubauer, a experiência tem sido gratificante. Tem sido maravilhoso usar o basquete como meio de vir ao Rio de Janeiro e conhecer todos esses jovens e novos jogadores. Nós fazemos uma conexão com eles. Através do basquete, temos a oportunidade de falar sobre o amor de Cristo, e isso é o mais importante. Nós amamos o Rio. Muito legal essa matéria, gente. Gostei bastante.
Parabéns à nossa equipe de jornalismo. Agradecemos mais uma vez, mais uma contribuição de vocês. Pastor Douglas Xavier também, que está coordenando, né, essa vinda aí, que aqui no Brasil, está ajudando na logística deles aqui. Miriam, sempre é uma alegria muito grande, principalmente para quem está recebendo esses jogadores, porque assim, para a criança não interessa exatamente se ela joga na principal liga do mundo e tal, o importante para ele é que ele está vendo uma jogadora ali na frente dele, um jogo acontecendo, você vê, terminou o jogo ali, todo mundo correu para abraçar os jogadores, muito legal, né? Um outro país, né? Isso Sim. É sempre um atrativo. A gente é acostumado a fazer esse tipo de trabalho no Brasil, de receber times de outras modalidades, futebol, enfim. E sempre é fantástico quando eles têm a oportunidade de vir ao Brasil. É uma prática das universidades nos Estados Unidos, especialmente as cristãs. Elas costumam fazer esse tipo de viagem. E é impactante para o atleta que vem, o menino, a menina universitário ou do high school, né, do ensino médio deles. É impactante para eles e para quem recebe também. Os meninos, eles ficam eufóricos com a chegada. Mesmo que ele nunca tenha assistido um jogo de basquete, mas ele se encanta. E isso é um atrativo, porque no final, quando eles vão compartilhar seus testemunhos, todos aqueles meninos, eles param para prestar atenção, porque eles já ficaram lá ouvindo, assistindo o jogo. Então, virou quando... talento, né? Então é uma conexão que o esporte faz que é muito forte. Muito legal. Você falou de que isso é uma prática, e é verdade. Eu lembro que quando eu era criança, eu estudava no Colégio Batista Shepard, aqui no Rio de Janeiro, e o colégio recebeu também uma equipe, não vou lembrar se é Belmonte, enfim, qual universidade era, mas nós recebemos uma equipe dessa, e o colégio inteiro se mobilizou, o colégio inteiro estava no ginásio da escola para poder ver, e todo mundo querendo autógrafo no final, nem sabia quem era, mas todo mundo querendo autógrafo, querendo falar com elas, arranhar um inglesinho ali, o pessoal das escolinhas de inglês, enfim. É sempre muito, muito legal, né? Para criança ver legal. Isso. Né? Além de ser um esporte diferente, você está levando uma cultura diferente para o povo, para a criançada. Você apresentou o basquete para eles, que é um esporte que tem crescido muito no Brasil. O Brasil tem conseguido bons resultados. Já foi maior até do que é hoje. Essa nova NBB deu uma melhorada. Sim, no basquete. Foi. A garotada adora esporte. Como, o esporte atrai gente, né? Como é bem legal. Como Natan está falando, ajuda muito a divulgar essas modalidades no Brasil. E até a gente viu o menino dizendo lá no VT, né, que o desejo dele é ir nos Estados Unidos para poder jogar basquete. E esse menino pode começar a ter uma visão diferente do basquete como outros, porque o Brasil ganhou agora no domingo o desafio de basquete da Argentina com o time olímpico. Então isso traz uma outra visão também para os meninos. Verdade. Então, fora a palavra de Deus, que é o objetivo desse nosso quadro aqui, Atletas em Campo, que é mostrar quem está levando a palavra de Deus, quem está levando o Evangelho, através dos esportes, que é usado como ferramenta, mas a principal função, o principal objetivo é levar a palavra de Deus. Verdade. Toca o programa, Miriam. O Brasil começou os Jogos para Pan-Americanos de Toronto com muita festa nos pódios, como já era esperado. Só no final de semana de estreia foram 16 medalhas de ouro, 7 só na natação. Roda o VT. A festa brasileira já teve uma prévia na cerimônia de abertura dos Jogos, realizada na sexta-feira. A corredora Terezinha Guilhermina, considerada a cega mais rápida do mundo, foi a porta-bandeira da maior delegação do evento. O Brasil tem 272 atletas competindo no Parapan de Toronto. Brasil! A festa continuou quando os atletas entraram em ação. O Brasil foi soberano no fim de semana. No primeiro dia, o país conquistou 4 medalhas de ouro. A primeira veio com Maria Rizonaide, no halterofilismo, categoria até 50 quilos. A brasileira levantou 73 quilos. Muito emocionada no pódio, Maria lembrou do pai, que morreu há apenas 20 dias. Estou levando a vitória, a homenagem ao Brasil e meu querido pai, que eu perdi, mas eu estou com muita felicidade, fé em Deus e pelos meus amigos que estão torcendo por mim. E só tenho que agradecer a Deus e estou feliz, muito feliz. No ciclismo, Lauro Xamã venceu a prova de estrada, nos 80 quilômetros, classe C4, C5, com um tempo de 1 hora, 8 minutos e 7 segundos. Hoje deu tudo certo, assim, a gente entrou com uma estratégia de tentar andar sempre na frente. E acabou que na primeira volta saiu uma fuga, eu e o colombiano.
conseguimos abrir uma vantagem e seguimos até o fim, até que faltando duas voltas, eu ataquei na parte da subida do circuito e consegui abrir uma vantagem e manter até o final. Na Bótia foram dois ouros no primeiro dia. A dupla campeã paralímpica de Londres, Dirceu Pinto, e Eliseu dos Santos venceu os canadenses Marco Dispaltro e Alisson Levine. Depois, na classe BC1-2, José Carlos Chagas, Maciel de Souza e Lucas Ferreira Araújo garantiram mais uma medalha dourada. O domingo também foi dourado para o Brasil. Na natação, subiram ao lugar mais alto do pódio Caio Amorim, nos 400 metros livre S8, que ainda bateu o recorde americano com um tempo de 4 minutos 35 segundos e 10 centésimos, e Ruiter Silva, nos 400 metros livre S9, que fez a dobradinha com Vanilson Nascimento, no segundo lugar. Paloma Sampaio venceu os 100 metros peito SB5, bateu o recorde para pan-americano e ainda fez a festa com Stephanie Rodrigues, medalha de bronze. Também teve ouro com Roberto Alcalde, nos 100 metros peito SB5. Raquel Viel, nos 100 metros costas S11-13. Camille Rodrigues, nos 400 metros livre S9. E no revezamento, 4x50 metros livre misto, 20 pontos. Equipe formada por Daniel Dias, Clodoaldo Silva, Stephanie Rodrigues e Joana Neves. No tênis de mesa, classe 9-10 feminina, o Brasil fez a dobradinha com Daniele Howen e Jennifer Parinos. Kátia Oliveira, da classe 2, ficou com o ouro ao vencer os três confrontos da chave única. Iranildo Espíndola, da classe 2, garantiu o ouro antecipadamente. No halterofilismo, Bruno Carra, até 59 quilos, e Alexander Whittaker, até 65, também levaram a medalha dourada. Mas é muita medalha dos nossos para-atletas. Nossa, sobrando. É muita sensacional, coisa. Sensacional, gente. Semana passada a gente falou, nossa expectativa não era à toa. As sabe que duas... o slogan é hashtag ouro todo dia. Que a gente com certeza tem a chance de ganhar ouro todo dia com essa galera que é um fenômeno mesmo. Sensacional. Isso. A gente eu falava semana passada, né? É que eu tava falando outra expectativa, né? Eu me sinto muito ruim. Eles são muito melhores do que eu em tudo lá nos esportes, cara. Eu sou muito ruim comparado a eles. E o nosso Mr. Parapan continua sendo espetáculo. Já embolsou aí três ourinhos. Já entra na piscina com o pessoal pedindo ouro, né, Miriam? O pessoal já grita lá em Toronto quando o Daniel tá na piscina. Ouro de novo, mais um ouro, mais um ouro. Ele realmente é especial. Com certeza. E a segunda-feira foi sensacional para o Brasil nos Jogos de Toronto. Só no tênis de mesa, os para-atletas brasileiros conquistaram 24 medalhas, sendo 10 de ouro. Na estreia do atletismo, foram mais 6 de ouro e na natação, outros 6. Com isso, a equipe nacional lidera com sobras o quadro de medalha. E a gente vai ver esse quadro agora. Tá aí na sua tela, ó. Olha isso, minha gente. 39 medalhas de ouro Brasil à frente do Canadá. É com apenas 20. Muito orgulho quase pra gente, né? Brasil ainda tem 26 de prata, 29 de bronze, com 94 no total. O Canadá vem em segundo com 20 de ouro, 61 no total. O México em terceiro com 14 de ouro e 44 medalhas no total. E os Estados Unidos em quarto com 13 de ouro e 47 medalhas no quadro geral até o momento. A gente está aqui na terça-feira, as competições vão continuar acontecendo, você vai acompanhando nos noticiários, e semana que vem a gente vai continuar falando aqui do Parapan-Americano, mostrando o quadro de medalhas atualizados, e hoje também no nosso horário diferenciado, das 11 horas, você vai estar vendo isso, de repente, o quadro já vai ter atualizado, com mas certeza. Como você fica ligado que o Brasil já vai estar com mais ouro do que esse que a gente mostrou aí, mais do que os 39 provavelmente. E aí isso vai acontecendo, essas medalhas vão chegando a todo momento. E aí na terça-feira que vem a gente vai continuar mostrando aqui esse quadro atualizado e os destaques do Parapan-Americano, né, Natan? É isso aí. E você pode acompanhar pelo nosso site do arroba boasnovas.tv. Boasnovas.tv. O jornal Jornal Boas Novas Brasil, que vai ao ar 3 horas da tarde. Se você quiser dar uma olhadinha como é que está o quadro até esse horário, você pode conferir que geralmente por volta de 3h20, quando tem a hora do esporte, acompanha desde 3 horas, porque o jornal é muito bom, e vai até 3h30 para ver como é que ficou essa nossa situação do esporte, como é que está rolando todas essas modalidades. Vamos para mais uma pausa, Natan? Vamos para mais uma rápida pausa, não saia daí. E na volta tem Mundial de Natação da Rússia, da equitação no Rio de Janeiro e ainda o Brasileirão. Voltamos já!